olha que podem ser quatro brasileiros, só brasileiro, nas finais dos dois campeonatos. Bem, amigos do canal GB, estamos na casa aí de milhões, né? De amigos do canal GB, mas vai lá e plim, se inscreve se você ainda não está inscrito, gosta de bater um papo de futebol. Olha, vamos conversar de Libertadores e de Sul-Americana. Metade da parada aí nas quartas de final. Tem cinco times brasileiros entre os oito nas quartas de final. Na Libertadores tem quatro times brasileiros entre os oito na fase de quartas de final da Sul-Americana. É um domínio aí. Podemos ter final brasileira nos dois campeonatos. Mas vamos falar disso. Vamos analisar o que aconteceu nessa semana que foi intensa na primeira rodada dos jogos de ida das quartas de final de Libertadores e de Sul-Americana. Bom, vamos começar com o Libertadores, né? Porque são cinco times brasileiros. Entre oito, nessas quartas de final, falta a rodada de volta. Vamos lá. O primeiro jogo foi na terça-feira, Colo-Colo 1, River Plate 1, Chile e Argentina. Dois times importantes, mas o River jogando em Buenos Aires, para mim, é favorito no jogo de volta. Então, já teríamos aí um time argentino em uma das semifinais. Aí, depois, a quarta-feira, e nessa quarta-feira, nós vamos definir dois times brasileiros nas semifinais. Botafogo e São Paulo empataram 0-0. O Botafogo entrou sabendo que deveria ganhar. Torcida espetacular, gramado sintético está mais acostumado, foi para cima, criou oportunidades. Do outro lado, um São Paulo que entrou para um 0-0. Está na cara que entrou para um 0-0 fechado, dá até uma grande chance com o Caleri, que não costuma perder, mas entrou para o 0-0. Então o Botafogo entrou pensando em ganhar, não ganhou. O São Paulo entrou pensando em empatar, empatou. A vantagem é do São Paulo. E o jogo de volta? Olha, ninguém fez mais jogos do São Paulo Libertadores do Morumbi do que eu, através desses últimos mais de 40 anos. Tem uma química diferente com o São Paulo jogando Libertadores do Morumbi. Tem. Todas as torcidas são espetaculares, mas tem uma coisa diferente. Então, a vantagem é do São Paulo. Pode dar Botafogo, mas a vantagem é do São Paulo. Depois, Fluminense 1-0 em cima do Atlético Mineiro. Foi um jogo que foi muito trancado, assim. O Atlético não jogou bem. O Fluminense sabia que precisava fazer uma vantagem. O Maracanã fez só no finalzinho. Mas uma vantagem é importante. E tem uma coisa. O técnico do Fluminense é copeiro. O Mano Menezes é copeiro. Ele vai saber como colocar o time para jogar na arena lá do Atlético Mineiro. O Atlético não vem jogando bem na arena. E o argentino, o técnico do Atlético, ele gosta de uma coisa que eu não gosto. Marcação individual. Marcação individual, para mim, é jogo de basquete. Um lance lá que o Marcelo saiu, foi pro meio. O cara que tinha que marcá-lo não ficou junto dele, viu que a bola chegou no Marcelo, apontou, ele vai botar ali. Botou ali, porque o cara estava marcando, que era cabeça, gol do Fluminense. Então, pode virar o Atlético? Pode. Mas a vantagem do Fluminense é importante. Aí vem a quinta-feira, o grande derrotado dessa rodada de Libertadores, o Flamengo, em casa contra o Peñarol. Tem uma coisa aí mística. O Flamengo nunca conseguiu vencer do Peñarol em Libertadores. Nunca conseguiu ganhar no Peñarol jogando em Montevidéu. E o Aguirre soube montar o time do Peñarol. O time não é lá dessas coisas, porque não tem muito dinheiro no Uruguai. Já foi muito mais importante o Peñarol, o uruguaio, no cenário sul-americano. Mas soube jogar. Fechou o time, trancou o time, contra-ataque com jogadas ensaiadas. E o Flamengo está jogando cada dia pior, tá certo? Tem mais de meio ataque, mais de um ataque e meio no departamento médico, mas joga cada dia pior. O Tite, seu futebol posicional, parece que não encaixa mesmo com o que se imagina seja a forma de jogar do time do Flamengo. A missão é muito difícil. E uma vitória do Flamengo lá garante time brasileiro na final. E pode dar até uma final brasileira.
Porque vejam só, o emparelhamento. O vencedor de Fluminense Atlético Mineiro vai pegar o vencedor de River ou Colo-Colo em uma das semifinais. Pode ter o time brasileiro ou não na final. O vencedor de São Paulo e Botafogo vai pegar o vencedor de Flamengo e Peñarol. Se o Flamengo passar, já é a garantia de um time brasileiro na final. Ou São Paulo, ou Botafogo, ou Flamengo. Então tá nessa reação do Flamengo, a garantia de ter time brasileiro na final da Libertadores. Vamos lá para a Sul-Americana. Sul-Americana, os brasileiros da Itália rolaram também. O grande vencedor, aliás, os dois grandes vencedores na Sul-Americana. O Corinthians, que ganhou de 2-0 em cima do Fortaleza fora, jogando em Fortaleza. Fortaleza não perdia há mais de ano, jogando em casa. Grande vitória do Corinthians, abriu as portas para decidir na arena do Corinthians e garantir uma vaga na semifinal. O outro jogo daquele dia foi Lanús 0, Independente de Medellín também 0. Na quinta-feira, Brasil de novo. Atlético Paranaense, talvez fosse melhor um golzinho a mais, mas a vantagem de 1-0 em cima do Racing leva o Atlético para a Argentina com boas possibilidades de chegar na semifinal. E o Cruzeiro, hein? Foi o outro grande vencedor dessa semana de Libertadores e Sul-Americana. O Cruzeiro 2-0 no Libertad, abrindo vantagem, vai jogar no Mineirão, vai jogar com a torcida, está em ótima fase no Campeonato Brasileiro, na Sul-Americana, sou muito Cruzeiro nessa final. E olha o emparelhamento, vencedor de Corinthians e Fortaleza, a vantagem está para o Corinthians, pega o vencedor de Atlético Paranaense e Racing, já garante, se o Atlético passar pelo Racing, um brasileiro na final. O outro, Cruzeiro e Libertad, o vencedor contra Lanús ou Independente de Medellín. Para mim, sou Cruzeiro dos dois. Passa na quarta de final, passa na semifinal. Podemos, sim, ter final brasileira na Sul-Americana. Bora ver o que acontece? É muita emoção, prepara aí seu coração. Então, amigos do canal GB, a gente sabe que o que a gente deixa gravado fica para a eternidade. Depois a gente volta, depois das jogos de volta das quartas de final, para ver se andei perto da verdade, se errei tudo. Torcedor que pode estar na bronca. Se tiver na bronca, vai lá, plim, participa também. Ó, sem ofender, pode reclamar, pode criticar. Se for torcedor, vai que a minha dica aqui, a minha expectativa funcionou, também vai lá, plim, se inscreve. E nós vamos fazer o seguinte, fica para a eternidade. Mas vamos fazer um outro. Vamos pensar assim, gravando aqui, na próxima semana, né? Vamos dizer melhor. Vamos fazer um outro. Depois que se definirem os semifinalistas de Libertadores e de Sul-Americana. Depois outro, depois dos jogos de ida. Um outro, quando conhecemos os finalistas de Libertadores e de Sul-Americana. Olha que podem ser quatro brasileiros, só brasileiro. Nas finais dos dois campeonatos. E depois, um especial mais à frente para falarmos dos campeões da Libertadores e da Sul-Americana. Tá bom? Vai lá, se inscreve.